bien la costura, naturalmente siempre si fuera una competencia, siempre un ganador. Pero si no participar, ya va a tener un ganador acá. Es decir, dan bien la costura y de otros indios que aproben, que admiran la costura. Carolina, adelante. Su medalla. Do Sonche. Sonche, falta se subir isso aqui, segunda. Primeiro ganhamos tem Joshua Alberto. Nossa passa para kids. E seis lugar, Hendrik. Ok, de cinco, Leomar. Quarto lugar, Chantal, para Cheche. Sexto, Tim Luca. Dois, Tian Martes. Dilma, a.k.a. Bimbi, a.k.a. Fãs, a.k.a. Fanais. Obrigado, gente. Nossa, passava Juniors. De 5, nós temos Coleta Abraham. De 4, nós temos... Seu Bu. Chacão!
E pro meu lugar, nós temos Gian Marques! Le tchau! E aí? Ok, agora que você vai para Freestyle Junior! Freestyle Junior, você tem dois participantes. Grava conosco. De dois lugares, Chen! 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 De primeiro lugar, nós temos Gilbert Clapper! Aliás, Smile, baby, smile. Onde nossa faça vai pra Man? De três lugar, Jay. De dois lugar, Man. Nós temos Nigel. Last one, last but not least, from here to God, let's take it, let it! Oh, people!